Unimed Ceará, cuidar de você. Esse é o plano. Lojas Eletromóveis em Quixeramobim, Senador Pompeu. O barato é só aqui. Supermercado JV, uma economia para você. Essa é a Cocalc, uma empresa da gente. Brisanet, levando o mundo até você. Há algumas semanas, nossa equipe contou a história do José Júnior, um jovem de 19 anos que sofre de distrofia muscular e que está internado no Hospital Regional do Sertão Central, aqui em Quixeramobim. E o Júnior tinha realizado um desejo, que era soltar pipa. Hoje a nossa equipe volta ao Hospital Regional do Sertão Central para contar uma história um pouco diferente. A Elisângela, irmã do Júnior, ela está realizando uma vaquinha virtual desde o começo desse mês de agosto para realizar o sonho deles, que é voltar para casa. Mas para isso possa acontecer, eles precisam adquirir um equipamento, um respirador mecânico, que custa em média R$70 mil. Então, se você não está nos assistindo agora, pode fazer uma doação ou compartilhar. Faça isso, porque eles precisam muito da ajuda de vocês. Bom, a gente, o pessoal lá da enfermaria, né, que já conhece a nossa história, que, né, a gente já está aqui há bastante tempo, a gente colocou na justiça para tentar conseguir o aparelho para ele, mas aí já estão estipulados já uma segunda multa e não sai, né? Aí, como a gente já está bastante tempo aqui dentro, aí as meninas deram essa ideia, né? Aí eu conversei com ele, ele disse que tudo bem, que não... que qualquer coisa valeria a pena, né? O importante era ele ir para casa logo. Aí a gente organizou, aí a gente está compartilhando. Aí muitas pessoas aqui, principalmente aqui do hospital, tá ajudando na divulgação. E ele tá muito esperançoso, muito feliz. Cada doaçãozinha ele fica muito feliz, muito contente, porque é um passo mais perto de ir para casa, que é o que ele anseia desde o dia que ele saiu da UTI, que agora que ele já está com condições de ir para casa. Tudo que ele quer é voltar logo para casa e continuar seguindo a vida, né? Depois de tantos problemas que ele já teve, né? Já teve Covid, aí tem o problema da doença dele, da distrofia, né? Aí agora depende do ventilador, mas mesmo assim ele tem esperança de voltar para casa e a gente continuar a nossa vidinha, né? Porque nada como a casa da gente. É só o ventilador, porque ele, graças a Deus, apesar do Covid e todos os problemas que ele teve, a única coisa que nos impede de ir para casa hoje é o ventilador. Tem o aplicativo da vaquinha, né? Vocês vão passar, né, a fanpage dele. Você entra no link, clica, se você puder ajudar de alguma forma, a pessoa que puder e quiser ajudar de alguma forma com a doação, lá tem, contribuir. Através mesmo dentro do aplicativo e também se a pessoa quiser contribuir de outra forma, que não seja financeiro, compartilhando com os amigos, a gente também agradece da mesma forma, porque qualquer coisa, as pessoas, uma pessoa não pode, mas outra que vê a publicação de outra pessoa pode conseguir doar, né, e contribuir para a gente ir para casa. Gente, vocês que estão me assistindo, estão vendo essa reportagem, se vocês puderem me ajudar e ajudar meu irmão de alguma forma, contribuindo ou compartilhando, por favor, façam isso por ele. Ele é um rapazinho que precisa voltar para casa, que está esperançoso, que está muito tempo internado. Pense como se fosse alguém da sua família que se tivesse muito tempo já no hospital, há mais de 6 meses querendo voltar para casa. Se vocês puderem ajudar de alguma forma, por favor, ajudem.